E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Buck. E no vídeo de hoje eu vou estar falando, galera, a respeito aí da nova temporada de Demon Slayer, que é a quinta temporada, que ela será dividida em três filmes com o arco aí do Castelo do Infinito. É o último arco aí de Demon Slayer, na verdade tem em torno de mais dois aí, mas são arcos bem mais rápidos. Mas a batalha final, digamos assim, o início da batalha final é desse arco do Castelo do Infinito. E pra mim é um dos melhores arcos que tem aí de Demon Slayer, né? De toda a sua trajetória. E é um dos arcos mais longos que temos aí de Demon Slayer. Porque além de estar aí enfrentando as três luas superiores, temos também a luta direta contra Muzan Kibutsuji. Então é todos os pilares, todos os caçadores aí com três luas superiores, enfrentando a casa, enfrentando o Dome, enfrentando o Kikoshibo, enfrentando também Muzan e também alguns demônios que vai estar aí durante o enredo. E não só eles, aí ainda teremos mais duas participações aí, como já alguns já sabem, referente a isso. Mas é algo que eu não quero comentar para não dar tanto spoiler. Então, para vocês entenderem, galera, melhor desse vídeo, eu peço para ficar até o final do vídeo. Deixa seu like, se inscreva no canal do Buck. Também eu peço, galera, que quando você entrar na parte dos comentários, se você jogar, passar, né, deslizar o dedo para a sua esquerda, vai ter aí ripar o vídeo. Hoje em dia, no caso, quem tem menos de 100 inscritos aí no canal, o YouTube deu essa ajuda, né, para o vídeo chegar para outras pessoas. Então é muito importante para mim que esse vídeo chegue para outras pessoas. Então, todos que estão assistindo, puder ripar o vídeo aí, vai me ajudar bastante. E nos comentários, galera, comenta pra mim aí qual é o seu Hashira favorito de Demon Slayer. O meu Hashira favorito é Sanemi Shinazugawa, o irmão aí mais velho de Genin Shinazugawa, que é o caçador com habilidade especial e também o Hashira do vento. Bom, galera, falando tudo isso, bora começar. Bom, galera, iniciando aí esse mês de outubro, né, de 2024, temos aí passado praticamente em torno de 4 meses depois que finalizou aí o arco do treinamento dos Hashiras, e que último episódio tivemos aí de Demon Slayer. E no caso Demon Slayer, os criadores, os produtores, né, do anime, eles fazem coisas que deixam os fãs, né, muito esperançosos. Porque o que que acontece, no caso, galera, quando tava aí para encerrar, né, o arco do treinamento dos Hashiras, eles soltaram aí, digamos que, na verdade, quando terminou, né, eles soltaram aí, digamos que, falando, confirmando que vai ter o arco do Castelo do Infinito, mas isso era óbvio, mas soltando aí uma surpresa, que será dividida em 3 filmes, e soltando, não digo que um trailer, mas um trailer promocional, o primeiro trailer do Castelo do Infinito, mais pra divulgação aí, que ele vai ser dividido em 3 filmes. E nos meus últimos vídeos eu falei pra vocês as datas de lançamento e o possível arco que vai ser, né, que esses filmes vão ser montados em arco depois, né, que isso é lógico, assim como foi feito com o filme do Trem Infinito e vários outros filmes aí de Demon Slayer. Mas o intuito desse vídeo, galera, é falar pra vocês, né, esperarem agora, porque possivelmente em torno desse mês de outubro teremos aí um trailer oficial do Castelo do Infinito, o primeiro filme. Isso mesmo. Buck, mas como vai ser? Vai ser algo canônico? Bom, as lutas, óbvio, vai ser canônica, né? Vai ter que enfrentar ali as luas superiores e Muzan. Então isso eles não podem tirar. Mas eles podem acrescentar coisas. É isso mesmo, eles podem acrescentar coisas. Digamos que as lutas todas com as luas superiores, eles coloquem entre o segundo e o terceiro filme. O primeiro filme será umas outras lutas com com outros demônios, sei lá, alguma coisa que eles possam estar aí colocando, implementando em Demon Slayer. Como foi, eu acredito que um arco que eles mexeram bastante aí foi esse arco do treinamento dos Hashiras. Os demais aí foi todo 100% canônico. O do treinamento dos Hashiras eles mexeram bastante em vários episódios. E nunca teve episódios que não teve nem no mangá, só para vocês terem uma ideia do que foi esse arco do treinamento dos Hashiras. E antes disso eles mexeram também no arco do trem infinito, na parte de série, né, o primeiro episódio antes de que o Jiro Rengoku entrar no trem.
Então isso já foi implementado. Eu acredito que possa ser que nos filmes eles possam implementar ou então não. Eles façam um filme 100% canônico que tem no mangá, mas chega na parte da série eles implementam algumas coisas aí que eles precisam implementar. E eu acredito também que eles implementaram bastante coisas no arco do treinamento dos Hashiras pelo fato do arco só conter dois episódios a três no máximo, por ter poucos capítulos. Então eles quiseram aproveitar de uma forma legal, né? De uma forma generalizada, todos os Hashiras, todos os caçadores, e foi bom eles terem feito isso. Eu achei que ficou perfeito, né? Assim como tem outros animes que também tem a mesma forma de lançar primeiro no anime antes do mangá. Mas enfim, a ideia que eu quero passar para vocês, galera, é que possivelmente aí nesse mês eles lancem um trailer, nem que seja de comunicado da data, né? Porque o que eu passei para vocês, que seriam lançados aí no segundo semestre do ano que vem, em junho, se eu não me engano, de 2025, o primeiro filme. Mas isso foi um vazamento, pode ser que seja verdade, pode ser que não seja. Então acredito que se tiver um trailer, será agora para esse mês de outubro, um trailer do primeiro filme, falando aí do que vai acontecer, ou então mostrando uma data oficial, ou então mostrando poucas coisas, porque os últimos trailers de Demon Slayer tá mostrando nada, são trailers promocionais que tem uma ou duas informações importantes. Bom, galera, então o vídeo de hoje foi esse. Espero que todos vocês aí tenham gostado. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera!